Zinho Game na área, trazendo mais um vídeo pro canal. E jovens, hoje eu trago um vídeo de Perfect World Mobile aí. E no evento que tá acontecendo aí agora, é a Arena aí, que é no PVP de 3 vs 3, né? É bacaninha aí, você pode estar fazendo solo, né? Vindo solo aqui e arrumando o grupo aqui. Ou tá indo no modo já com a party já montada, né? Eu tô aqui no solo, eu vou entrar aqui em algumas partidas aqui e mostrar. Infelizmente só ganhei uma, como tá vindo aleatória. Eu tô vindo com pessoas aleatórias, né? Fica difícil aí. Às vezes você pega alguém bom e às vezes não, né? Já chamou? Se vocês curtiram, não esqueça de deixar um like para fortalecer. Compartilha aí com seus amigos que jogam também o jogo. E se você é novo aí no canal, pensa em se inscrever. Será um prazer ter vocês aí fazendo parte da família. Então, só vamos lá agora. Beleza. Um tanque, uma cura. Lá tem um arqueiro. Acho que é mago aquilo ali. Beleza, vamos tentar aí ganhar, né? Tirar o tanque. Viado mesmo. Mano, é horrível você clicar aqui no... Ah, já era, já. É horrível você ficar clicando, não dá pra você mudar o cara, mano. Não muda o carinha. Você vai ficar correndo. Você quer mudar o personagem? Eu não aprendi ainda a mudar o personagem. Primeira vez que eu tenho no PVP, né? Bom, você ganha uma caixa aqui quando você perde. Uma caixa simples. Você ganha se ganhar outra caixa, né? Você ganha essa caixa aqui, né? Se você ganha. Você perde, você ganha essa caixa aqui. Vamos lá. Meu rank deve estar horrível, né? Ah, você ganha também, ó, uma caixa aqui. Você ganha 5, você ganha mais um prêmio e o outro último não dá pra ver. Beleza. Então, rankinho ali, né? Vamos mais uma partida. Acho que dá o quê? Puta, esse Ícaro aí, só por Deus. Já fui uma partida com ele, ficar correndo, mano. E agora só ganhei uma só, mano. Foi um pessoal bom. O foda é mudar o personagem, mano, na hora que você tá atacando. Não aprendi a mudar, pegar ataques de outro carinha. Ixi, esse tem cura lá do outro lado, hein? Peguei o tag, cara. Ah, mano. Pô, o cara já tá morrendo, né? Morreu. O cara tá curando, mano. É foda, hein? Morri. Meu Deus, mano. Mano, se você não vir com o grupo montado aqui, velho, só por Deus. Você não ganha, não.
Vamos ver agora, né? Em cura. Vamos ver se a gente consegue aí. Eu aqui fraquinho. Foda que quando tem cura, eles focam na cura primeiro. Caralho, peguei o tanque. Ih, já foi embora a cura lá. Mas vamos focar em mim agora. Já era. Três caras ali. Mano, é, se você. O esquema é você vir com um grupo já montado já, mano. Você vem com um grupo montado e vocês conseguem, né, mano, fazer uma estratégia aí pra ganhar dos caras, né, mano? Quando você vir aleatório, cada um vai pra um lado. Não sabe nem o que tá fazendo. Eu só ganhei uma foi perfeita, mano. Ela foi perfeita na hora de atacar. Focou nos caras certos. Vamos só mais uma, só pra testar. Vamos lá. Acho que eu sou mais fraco aqui, velho. Essa arena aqui. 61. E aí, Kratos, tá me ouvindo? Eu não sei usar o microfone, não. Atrás da cura. Ah, vou morrer, mano. Ah, me cura, mano! Me cura, porra! Não cura, mano. O cara tá sozinho, velho. Aí tava certinho ali o pesadelo ali atacando junto comigo. Aí ele mudou de cara. Agora já era, já. Vai ficar o 2 ali no negócio ali. Ele tá atacando o tanque. Não, não. Olha lá. O cara tirando X1 e deixando a cura apanhando sozinha, né? O cara tá ouvindo funk. Será que dá, mano? Será que não dá nem pra clicar aqui pra ver, né? A gente vê o sangue. Tá? Ah, deu sim. Tá. Até os três caras vivos, hein? Acho que não dá pra ele me reviver, né? Ah, o pesadelo matou o cara. E o... Pra morreu, já era. É. E tem, parece que tem limite, porque eu não ganhei nenhum prêmio.
Essas é a arena. Se vocês forem fazer, eu não sei o dia certo, né? Pra fazer essa merda. Mas se vocês forem fazer, vem com um grupinho já feito, que você já fica com a estratégia já certinha. E não precisa ficar se matando. Então se curtiram eu apanhando na arena, não esqueça de deixar um like pra fortalecer. Se não for inscrito, se inscreva no canal e ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo. Então, até a próxima, valeu a todos, falou e fui!